Pode ser até difícil de acreditar, mas já estamos em novembro e celebrar o mês da consciência negra no Centro Histórico de Curitiba abre caminhos para a real trajetória do povo negro no Paraná. E se falamos em trajetória, é porque artistas, pesquisadores e mestres da cultura popular se confraternizaram com muita música, beleza e poesia. Um grito engasgado ecoou e a Curitiba afro se libertou. Mesmo com o apagamento, a história do negro hoje se revelou. A Curitiba é negra, afro-Curitiba, e hoje na avenida eu vou louvar meus ancestrais. Eu busco invocar nossa história, reavivar nossa memória na vida e no carnaval. De Zacarias a Rebouças se iniciam caminhos e novos trilhos que construíram a nossa capital. Eu vou falar de Enedina, mulher negra na engenharia com seu toque magistral. Também não me esqueço dos tropeiros, trabalhadores eram negros e viviam na capital do carnaval. O Paraná é o estado mais negro do sul, seu símbolo uma gralha azul com uma cabeça singular. Passado, presente na memória, suas marcas são história deste povo milenar. É só o meu grito. Um grito para ecoar na alma e na história. A Festa do Rosário fortalece a consciência negra, abrindo as celebrações com vivências culturais, oficinas e intervenções poético-musicais que encheram de vida a Feira Literária Afro-Paranaense, uma novidade que presenteou a 10ª edição do evento. Então é importante que as pessoas saibam que existem personalidades negras fascinantes, que existem episódios importantíssimos da história do Brasil que aconteceram no Paraná. Então isso tudo está sendo contado num caderno pedagógico que foi feito com a CIED a partir da literatura afro-paranaense, da produção literária, né, que a gente reuniu nesse livro Oralidades Afro-Paranaenses, mas que é uma coleção. É importante, as pessoas não sabem que os negros estão aqui há 300 anos antes da chegada dos imigrantes, que contribuíram de várias formas em todos os ciclos de riqueza, né? E quando você vai se deparando com isso e você descobre, por exemplo, que, né, um Emiliano Perneta, o cara é o príncipe da poesia paranaense e é um afrodescendente, né? Você se depara, né, com um negro ali, né, participando com tecnologias, não só com força física, mas com tecnologias, ajudando esse Paraná a crescer, e as pessoas simplesmente esquecem eles. Essa indignação, né, elas têm que sair por alguma forma, tem que sair de alguma forma ela tem que se materializar. Uma mesa temática no Teatro Londrina, que fica dentro do Memorial de Curitiba, trouxe finalmente as narrativas das mulheres negras e personalidades afro-paranaenses de um Paraná que sempre foi negro. Bem, quando nós falamos em narrativas, nós estamos falando basicamente de histórias, que são memórias que são contadas. Quando a gente foca esse trabalho em narrativas de mulheres negras, nós estamos dando visibilidade para uma história que está escondida. Poderosas memórias de lutas e resistências sufocadas por séculos que agora emergem no caderno pedagógico Oralidades, publicado pela editora do Centro Cultural Humaitá e que começa a fazer parte dos currículos das escolas estaduais e municipais do estado. Temos muitas histórias no caderno Oralidades Afro-Paranaenses, nós contamos algumas delas, que é desde que havia escravidão ainda, de já histórias de mulheres negras que resistiram a essa condição, e isso se dá, temos exemplos de mulheres ao longo de toda a história do Paraná. Tratar da história do Paraná é falar da consciência negra, um mergulho profundo em quem nós somos, um ato de conhecimento. A FLAP, ela faz parte da Festa do Rosário. E a Festa do Rosário, ela nasce com a lavagem das escadarias. Justamente na cidade que não tem negros, a segunda igreja a ser construída é a Igreja do Rosário dos Homens Pretos de São Benedito. Eu acho que vale muito destacar esse esforço que o movimento negro tem empreendido e tem nos ensinado a contar a história negra do ponto de vista das pessoas negras. Porque a história contada pelo ponto de vista dos escravocratas, a gente sabe que é bem restrita, né? Ah, são escravos e ponto final. Não se sabe sobre os nomes, os afetos, as origens, os conhecimentos, as tecnologias e uma gama imensa de coisas que a gente foi descobrindo na pesquisa, né? E que agora a gente faz questão de compartilhar, a cidade inteira conhece. Afinal, se somos a cidade de todas as gentes, então que sejam todas, todas mesmo, né?